Solicito a presença dos colegas vereadores para que possamos dar início à nossa sessão. Convidamos os colegas vereadores que estão na casa para que venham até o plenário, colocar a sua presença e assim possamos dar início à nossa sessão.
tendo o número regimental. A leitura do primeiro expediente da 5ª sessão ordinária a realizar-se no dia de hoje, 19 de fevereiro, terça-feira. Leitura do trecho da Bíblia. Vereador Martinez pede dispensa. Vereadora Yara. Convido a todos para que fiquem em pé, para que possamos ouvir a vereadora Yara Bernardi. Provérbios 6. Sete coisas. Seis coisas há que o Senhor odeia e uma sétima que lhe é uma abominação. Olhos altivos, língua mentirosa, mãos que derramam sangue inocente. Um coração que maquina projetos perversos. Pés pressurosos em correr ao mal. Um falso testemunho que profere mentiras e aquele que semeia discórdias entre os irmãos. Guarda, filho meu, os preceitos de teu pai, não desprezes os ensinamentos de tua mãe. Traze-os constantemente ligados ao teu coração e presos ao pescoço. Eles te servirão de guia ao caminhares, de guarda ao dormires e falarão contigo ao despertares. Porque o preceito é uma tocha, o ensinamento é uma luz, a correção e a disciplina são o caminho da vida. Palavra do Senhor. Thank you.
Quero anunciar a presença do Dr. Marcelo Carriel, delegado seccional da Polícia Civil de Sorocaba e região, Dr. José Ordelli Alves Lima Júnior, delegado de polícia assistente. Sejam bem-vindos e convido os doutores para fazer parte do nosso trabalho. Dr. Marcelo, pode tomar assento. Dr. Ordelli, por favor. E também a presença do secretário de esportes, Semen Lamarca. Nosso secretário de esportes também, convido para fazer parte dos nossos trabalhos. E com a anuência do plenário, daqui a pouco o Dr. Marcelo gostaria de apresentar os índices de criminalidade em nossa cidade. E o secretário Semen Lamarca também fará o uso do plenário para falar sobre a edição de número 60 do Cruzeirão. Leitura da ata da 4ª sessão ordinária, realizada no dia 14 de fevereiro. Vereador Hélio Brasileiro pede dispensa. Expediente externo. Pois não, senhor presidente. Bom dia a todos. Expediente externo da 5ª sessão ordinária de 2019 vai dos protocolos 345 até o 351. Conforme nominados e relacionados na nossa pauta do mês. Está lido, senhor presidente. Projetos de lei. Projeto de lei número 58, 2019, do Executivo, dispõe sobre criação e denominação do Parque Linear Professor Marcos de Afonso Marins. Projeto de lei 59, 2019, do Executivo, altera a redação do artigo 1º da lei número 11.836, de 30 de novembro de 2018, dispõe sobre a denominação de José Milton Simão, uma via pública. Projeto de lei número 60, 2019, do Edil Luiz Santos Pereira Filho, que institui o serviço móvel animal, SAMU Animal. Projeto de lei número 61, 2019, do vereador Rodrigo Maganhato, institui como patrimônio cultural da cidade de Sorocaba a Feira da Barganha. Projeto de lei número 62, 2019, do vereador Fausto Pérez, dispõe sobre autorização para a Prefeitura de Sorocaba criar o SAMU Animal. É brincadeira, né, rapaz? Como é que a pessoa faz um negócio desse? Você lança protocolo, projeto, o camarada vem e faz a média em cima dele. É brincadeira um negócio desse. Muita projeto de lei número 63/2019, do Edil José Paulo da Silva, institui o Correio Escolar nas unidades de ensino. Então, falar com você. As indicações. Vereador Hélio Brasileiro pede a dispensa. Aos requerimentos, senhor secretário. Chegou agora. Você se arrebenta aqui. Deixa eu chegar. Eu então. É brincadeira um negócio desse, viu? Pessoa tinha que ter, pelo menos, criatividade para fazer projeto, né? Não, você faz o projeto, enfrenta aqui todo mundo para lançar o projeto, o camarada vem e faz o projeto também, fazer média em cima. Eu perdoo, mas não deixo de citar, que isso é uma tremenda de uma... um oportunismo. Requerimento 0261. Voto de congratulações com a senhora Cíntia de Almeida pela passagem da sua data natalícia, comemorando dia 4 de março do corrente ano. Quem assina é o vereador Rafael Domingos Militão. Requerimento 284. Voto de congratulações ao major PM Marlon Dalla Mariga Arujo pelo comando da base de aviação de Sorocaba. Quem assina é o vereador José Apolo da Silva, pastor Apolo. Voto de congratulações com o casal Francisco de Assis dos Santos e Ana Rosa Aparecida Ribeiro Santos pelos 25 anos de matrimônio, comemorado no dia 2 de fevereiro. Quem assina é o vereador Hudson Pessini. Voto de congratulações com o senhor Ângelo Antônio Vieira, comemorado no dia 23 de fevereiro, o vereador Hudson Pessini.
Requerimento verbal, voto de congratulações, de profundo pesar, pelo falecimento da senhora Sebastiana Rodrigues Dias. Esta? 103 anos de idade. Segundo o vereador Martinez, ele está solicitando um minuto de silêncio para esta casa. Farei menção ao presidente, é sua vizinha lá do Santa Rosália. Requerimento verbal, voto de congratulações ao servidor público municipal Heitor Nascimento de Oliveira pela passagem de sua data natalícia, comemorada dia 20 de fevereiro, que assina o vereador engenheiro Martinez. Requerimento verbal, voto de congratulações ao engenheiro Francisco Mocoi Abico pela passagem de sua data natalícia, comemorada ao dia 23 de fevereiro. Quem assina, vereador engenheiro Martinez. Requerimento verbal, voto de congratulações com a senhora Fátima Rosa pela passagem de sua data natalícia, comemorada dia 19 de fevereiro. Quem assina, vereador engenheiro Martinez. Requerimento verbal, voto de congratulações à senhora Regina Marta de Oliveira Alquate pela passagem de sua data natalícia, comemorada dia 23 de fevereiro, engenheiro Martinez. Requerimento verbal, voto de congratulações com o pastor Gilson Berigo, pela passagem de sua data natalícia, comemorada dia 18 de fevereiro, peço permissão para assinar conjuntamente. Requerimento verbal, voto de congratulações ao senhor Jefferson Zuliani, pela passagem de sua data natalícia, comemorada no dia 21 de fevereiro, quem assina é o vereador engenheiro Martinez. Requerimento verbal, voto de congratulações ao operador de áudio da TV Legislativa, André Luiz de Almeida, pela passagem da sua data natalícia, comemorada no dia 24 de fevereiro, quem assina é o vereador engenheiro Martinez. Requerimento verbal, voto de congratulações à presidente da FUNSERV, doutora Silvana Chinelato, pela passagem de sua data natalícia, comemorada dia 21 de fevereiro, quem assina é o vereador engenheiro Martinez. Peço permissão para assinar conjuntamente, vereador. Requerimento, voto de congratulações com a diretoria do América Futebol Clube, representado pelo presidente Everton Fubá Domingos de Oliveira, celebrando o 71º ano de fundação desse clube vencedor, no dia 15 de fevereiro, quem assina é o vereador Fernando Dini, conforme lista da diretoria anexa. Requerimento, voto de congratulações a Edson Alcolea Filho, pela passagem de sua data natalícia, comemorando dia 18 de fevereiro, quem assina é o vereador Fernando Dini. Requerimento, voto de congratulações a Ivan Flores Vieira, pela passagem de sua data natalícia, comemorado no dia 18 de fevereiro, quem assina é o vereador Fernando Dini. Requerimento, voto de congratulações a Viviane Barro, pela passagem de sua data natalícia, comemorado no dia 18 de fevereiro, quem assina é o vereador Fernando Dini. Estou excluindo a parte que fala que o prefeito tem que travar a pauta, blá, blá, blá. Ó, até que se última... Porque quem manda não é o Crespo. Algum colega tem verbal? Vereador Vanderlei Diogo, bom dia. Bom dia, senhor presidente, doutor Fernando Dini. Bom dia, doutor. Seja bem-vindo a essa casa. Bom dia, senhores vereadores e vereadoras. Cumprimentar a toda a população que está nos assistindo. Senhor presidente, antes de eu fazer esse voto de congratulação, quero cumprimentar... Sim, quero cumprimentar o senhor pela audiência pública de ontem, onde nós realizamos aqui um debate aqui muito, muito acaloroso, mas respeitoso. Infelizmente, a senhora secretária não foi a mesma coisa que nós fizemos, que no respeito que nós temos com o Poder Executivo, ela não teve com o Legislativo. Mas tudo bem, nem por isso nós perdemos a nossa audiência e foi excelente, né, Hudson Piscine? Esperamos que, a partir de hoje, a mesa se reúna e faça alguma coisa para que o PH da Zona Leste não feche, né, presidente? Porque foi uma luta para abrir. Agora, será que tem que fazer uma luta para não fechar? É impossível. Mas vamos lá, senhor presidente. Quero fazer um voto de congratulação, senhor presidente, para o grupo de varões adoradores do rei, pela realização do primeiro congresso de varões da Igreja Assembleia de Deus da Vila Zacaria, realizado na sexta, no sábado e no domingo. Eu não vou,
eu vou mencionar o nome de um por um aqui, porque senão se eu falo um, não fale outro, não fica legal. Pastor Joel de Ponte, pastor Odair José Pereira, pastor Nicolas Gonzaga, Kelvis Cunha Alves, José Aparecido Silva, Márcio Antônio dos Santos, Nelson Inácio, Carlos Barbosa de França, Gilberto Barbosa de França, Josué Barbosa de França, é tanto França, André Ricardo Alves dos Santos, Aldo Prata Ribeiro, William Evangelista Prata Ribeiro, Guilherme Evangelista Prata Ribeiro, José Newton, José Vicente, Denilson José Pereira, João Batista dos Santos, Marcos Paulo Ricardo Pereira, Paulo Gomes da Silva, Marcelo Pólvora, Daniel Ferreira de Souza, José Aércio da Conceição Júnior, Denner William Lopes Amaral Oliveira, Antônio Pedro Carvalho, David dos Santos Muniz, Isaac Gabriel Meira, Eliseu Dias da Costa e Matheus Ponte. Seu presidente, foi uma festa evangélica na sexta, no sábado e no domingo na Vila Zacaria, onde eu tenho o maior respeito com aquela população, com aquele pessoal evangélico. É dessa forma que a gente consegue, às vezes, o mínimo, o pouco que a gente consegue fazer para a população. Eu acho que a igreja evangélica está de parabéns pelo trabalho que vem realizando. E é por essa razão que eu estou fazendo esse requerimento. Tenho dito, senhor presidente. Bom dia, senhor presidente, vereadoras, vereadores. Senhor presidente, eu comuniquei verbalmente e por escrito a vossa excelência e gostaria de compartilhar com os demais vereadoras e vereadores que eu solicitei um agendamento no Ministério Público para conversar com o doutor Orlando Bastos após a assunção da presidência da Comissão de Saúde e em atividade parlamentar, que é regimental e legal. Ele agendou para agora às 10 horas da manhã. Então, eu quero comunicar a Vossa Excelência, à mesa e aos demais colegas, a minha necessidade de me ausentar do plenário em atividade parlamentar junto ao Ministério Público, senhor presidente. Pela atenção, obrigado. O senhor já fez isso de uma maneira formal, o senhor está dispensado, o senhor fique à vontade. Nós também tentamos fazer, por pelo menos duas vezes, um agendamento com o MP para fazer uma visita institucional e, infelizmente, as duas vezes foram desmarcadas, não obtivemos êxito. Então, o senhor aproveite e leve o nosso abraço ao promotor de justiça que o senhor irá visitar e represente essa casa diante do mesmo, levando as nossas considerações, doutor Hélio. Obrigado, senhor presidente. Alô. Senhor presidente, só retomando aqui rapidinho, com licença, Donizete. É voto de congratulação ao casal Edson Gomes Luna e Cristina da Silva Luna pelo nascimento de sua filha Elisa Leite Luna, corrida em 6 de fevereiro de 2019, que assina o vereador Rodrigo Manga. Só um minuto, acho que tem mais. Voto de congratulações. Só terminar o dele, vereador. Voto de congratulações ao senhor pastor Israel Padilha de Siqueira pela sua data natalícia, celebrada em 20 de fevereiro. Assina o vereador Rodrigo Manga. Voto de congratulações ao departamento As Avivadas da Igreja Santuário do Avivamento pela organização do evento TPM, Tempo para Mulheres, a realizar-se no dia 11 de março de 2019. Também ao vereador Rodrigo Manga. Obrigado, vereador Donizete. Vereador João Donizete. Senhor presidente, tem alguns votos aqui de requerimento verbal. Voto de profundo pesar pelo falecimento do jovem Kinder Pierre, aos 21 anos de idade, ocorrido no dia 15 de fevereiro de 2019. Requeiro à mesa ouvir do Eglésio Plenário, seja consignado em ata dos trabalhos da presente sessão, voto de profundo pesar pelo falecimento do jovem Kinder Pierre, aos 21 anos de idade, ocorrido no dia 15 de fevereiro de 2019. Que do deliberado pela Casa de Ciência e Ofício aos familiares lutados. Sala de sessões, sala da sessão, vereador João Donizete Silvestre. Senhor presidente,
O jovem Kinder Pierre é um imigrante haitiano que morava no Éden e que foi sofreu um acidente. Ele estava na garupa de uma moto na rua Avenida Pereira da Fonseca, no bairro do Éden. É uma avenida, inclusive, vergonhosamente não duplicada pelo poder público até hoje. E, inclusive, apesar de que essa administração tem deixado muito a desejar com relação à prestação de serviço lá na zona industrial, que está abandonada com relação à infraestrutura. Gostaria que o senhor pudesse prestar atenção, senhor presidente, que é um assunto que eu acho que... Então, como estava falando para Vossa Excelência e demais vereadores, mas eu me fixo na figura de Vossa Excelência para poder... Então, eu estou aqui passando a minha indignação com relação a esse abandono que a nossa região está passando, em especial a Avenida Pereira da Fonseca, que é um local que já ceifou a vida de muitas pessoas da nossa cidade e da nossa região. E o governo municipal tomou providência no sentido de terminar aquela obra. Inclusive, esse governo municipal está deixando a desejar em outras obras lá. Essa obra, especificamente, foi uma falha do governo do nosso prefeito, Vitor Lipe. Porque eu cansei de falar para ele, na época, quando ele duplicou a avenida que liga o Éden à Aparecidinha, que tem três denominações, Avenida Conde Zeppelin, Avenida Conde Zeppelin, Avenida Jerome Case, que terminasse e duplicasse a Pereira da Fonseca, que é um quilômetro de avenida, para emendar todo o Éden, e deixou aquela bucha lá. Aquela bucha que faz 30 anos que nós estamos reivindicando. E teve verba para isso, tanto quanto agora tem a questão do Fom Plata e outras verbas internacionais. Na época era para ter sido feito isso. Cansei de falar para ele isso daí. Cansei de falar isso para ele. Enquanto eu tiver condições, eu vou estar cobrando ele por ter feito essa obra pela metade. Investi R$1 milhão em tubulação, em drenagem, e deixou de fazer a duplicação. Inclusive, a questão da desapropriação entrou sobre a propriedade particular, não pagou nada, não indenizou as famílias, tomou aquela área e não terminou a obra. Lamentável que isso tenha acontecido e gera essa revolta da nossa parte. Foi uma situação muito constrangedora. Eu, pessoalmente, senhor presidente, fiquei muito emocionado, porque não é a primeira vez que vejo uma situação que nem essa. Os nossos irmãos imigrantes haitianos, grande parte vieram e acreditam no nosso país, com todas as mazelas e dificuldades que o nosso país vive. Acamparam e estão aqui na cidade de Sorocaba, são quase 1000 imigrantes haitianos que acreditam, com todas as dificuldades, violência, falta de emprego e tudo mais, mas a situação deles é muito pior lá onde eles estão. Então, é nossa obrigação, com um país que foi construído por imigrantes, vindos de todos os pontos do nosso planeta, que possa dar atenção a eles também. Então, eu fiquei muito triste, sofrido também, porque deixou seus pais lá num conflito político, numa condição econômica terrível, sozinho aqui, e a gente ficou... realmente mexeu com o emocional de todos nós, inclusive com a nossa comunidade do Éden. Então, e veio e despertou essa questão nossa com relação ao abandono da nossa zona industrial, em especial o serviço feito pela metade. Desculpa, viu, senhor presidente, chamar a atenção, é que, efetivamente, é importante que Vossa Excelência tenha ciência desses fatos e que possa também cooptar a nossa indignação com relação a algumas situações. Voto profundo pesar pelo falecimento do senhor Valdir Monteiro, aos 58 anos de idade, ocorrido no dia 15 de fevereiro de 2019. Requeiro a mesma ouvida do Igreja Plenário, seja consignado em ata dos trabalhos presente sessão. Voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Valdir Monteiro, aos 58 anos de idade. Que do deliberado pela casa, se dê ciência aos familiares enlutados. Valdir era o nosso primo e, infelizmente, veio falecer semana passada. Voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Cláudio Roberto Batista, ocorrido no dia 13 de fevereiro de 2019, morador lá da Cruz de Ferro, amigo nosso também. Último voto agora de congratulações. Voto de congratulação com a jovem escritora Jéssica Cristina Cecílio Machado pelo lançamento do seu primeiro livro, Relatos em Preto e Branco, que ocorrerá no dia 24 de fevereiro de 2019. Requeiro à mesa o vídeo-grégio plenário, seja consignado em ata dos trabalhos presente sessão. Voto de congratulações à jovem escritora Jéssica Cristina Cecílio Machado pelo lançamento do seu primeiro livro, abre aspas, Relatos em Preto e Branco,
fecha aspas, que ocorrerá no dia 24 de fevereiro de 2019. Quedou deliberado pela Casa de Ciência a homenageada. Sala de sessões, vereador João Donizete Silvestre. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. E entendemos perfeitamente a indignação do colega. Vereador Rafael Militão. Pode passar para o primeiro. Vereador Fausto Pérez, depois vereador Rafael Sim. Militão. Senhor presidente, muito bom dia, secretário, presente aqui os convidados também, bom dia a todos aqui no plenário da Câmara Municipal de Sorocaba. Vereador João Donizete, eu também tinha feito aqui um voto verbal, respeitando o que o senhor já leu aí, nessa questão do Kinder, nós acompanhamos que ocorreu na sexta-feira, a família nos procurou também aqui ao gabinete, demos toda a atenção para ele, e o que o senhor está falando é verdade. O que aparentemente parece uma fatalidade, o acontecimento e a morte desse haitiano e nosso co-irmão aí, realmente não é uma tragédia anunciada, porque não é a primeira pessoa que acaba morrendo nesse trecho da avenida, como o senhor citou. Tem aqui algumas fotos que é desse local, que eu recebi na própria sexta-feira, que é um tráfico pesado com caminhões que circulam ali. E o que ocorreu com ele, ele estava na garupa de uma moto e foi fechado por um veículo e acabou caindo na pista e sendo... o caminhão acabou atropelando o Kinder. Dei toda a atenção para ele, como o senhor também. Parabéns pela manifestação do senhor. E agora, o velório dele ocorreu, né, no sábado. E o que houve? A dificuldade, porque eles estão aqui com a família em condições precárias, morando aí, um grupo de 2, 3 primos morando juntos ali, e não tinham condições. Fizeram terrorismo com ele lá para poder... sair fora desse velório gratuito, que é um direito das pessoas quando não tem condição. Estamos acompanhando isso aí, estarei indo lá na empresa que fez o velório dele para ver os direitos, ver se a gente consegue. Tiveram fazer uma grande vaquinha, na hora que chegaram lá, apresentaram, só colocaram dificuldade, precisa do documento do seu pai, da sua mãe, não sei de quem, não sei de quem, não sei de quem, todas as dificuldades e numa tragédia que ocorreu com ele, tá? Poderiam ter feito de outra forma, estamos atentos a essa questão, estarei indo direto lá na empresa para conversar com a responsável, lá ver o que a gente pode estar ajudando, mas esse trecho dessa rua que o senhor citou aí, ela precisa ser urgentemente feita a duplicação e também as melhorias, para que não ocorram, que a gente não perca mais vida naquele local ali, tá? Parabéns, eu tinha feito aqui, mas eu vou arquivar então o meu pedido aqui e assino do senhor aí, tá bom? Senhor, só um minutinho, vereador Vanderlei. Eu também tenho outros votos aqui de congratulações para fazer um manifesto. O do Kinder a gente falou aqui. A gente deixa a nossa solidariedade aí a toda a família, os familiares e os amigos. E estive também lá no velório. Muito triste, viu? Por falta de condição da família deles para ir estar no velório, sabe o que eles fizeram? O corpo dele chegou às 10 horas lá na Alfebas, pediram para deixar fechado, né, pediram para deixar fechado lá no Alfebas o corpo dele, e a família foi às 10 horas da manhã e foi virado sepultado às 11 horas. Às 13 horas. 13 horas, isso. Então, o senhor veja que situação. Olha, eu tenho aqui o voto de congratulações ao senhor Ivan Ruiz pela passagem da sua data natalícia, comemorada aí no dia 22 de fevereiro. Vou deixar aqui o voto de congratulações também. Olha que bacana esse aqui. Voto de congratulações às educadoras da Escola Municipal, professor Edemir Antônio de Jean Pietre, vencedoras aí do prêmio Crianças Mais Saudáveis da Fundação Nestlé do Brasil, que ocorreu em 19 de junho. Esse prêmio, vereador Rafael Militão, a professora entrou com o programa da Nestlé, presidente Fernando Dini, e colocou a escola para receber um prêmio que a Nestlé patrocinou R$35 mil, se eu não me engano. E a escola Jean Pietre, aqui do nosso bairro, da Vila Barão, a professora e a diretora ali conseguiram apresentar um projeto muito bonito que foi contemplado, receberam aí R$35 mil, que foi investido na melhoria da escola. Colocaram agora lá um playground e outros benefícios na escola com esse recurso aí vindo da Nestlé pelo projeto dessa professora. Vou até citar aqui o nome dela, que é muito importante a gente valorizar os nossos funcionários públicos, as professoras aqui de Sorocaba. Esse prêmio é para a professora, para a diretora Maria Aparecida de Oliveira Duarte, é a diretora. A professora Elaine Camilo Barra Nova de Melo. Professora Elaine Camilo Barra Nova de Melo. E a professora Patrícia de Oliveira Cardoso fizeram esse projeto, o que trouxe esse benefício, ganharam esse prêmio da Nestlé e foi investido na escola
que fica ali na Vila Barão, que é a professor Edemir Antônio de Jean Pietre. Parabéns aí a todos eles, a escola sensacional. Eu quero, para terminar a minha fala aqui, senhor presidente, como vereador, nós estamos aqui para fazer projetos de leis e encaminhar a esta Casa de Leis para que ele seja apreciado pelos nossos amigos vereadores, para posteriormente receber aí, né, a atenção dos vereadores para poder acrescentar. Eu ouvi uma fala, eu não estava aqui no plenário, eu acho de mau tom quando a gente não está aqui no plenário para poder fazer uma defesa, mas eu fui chamado aqui... Mas posso falar olhando nos seus olhos, posso falar. Senhor, eu fui... É muita falta de criatividade, muito oportunismo. Senhor presidente, eu quero que o senhor feche o microfone dele, é questão de ordem. Não veio a audiência aqui para enfrentar o pessoal. Eu peço a questão de ordem, senhor presidente. Você lança o projeto e a pessoa fala... Questão de ordem, senhor presidente. Eu estou com a fala aqui no microfone fazendo meu voto, senhor presidente. Eu fui dois anos secretário, aí onde o senhor pastor Luiz Santos está nesse momento, eu nunca usei da oportunidade de estar usando esse microfone, abrindo o microfone para falar, intervindo contra os vereadores aqui dessa casa. Senhor vereador, eu vou falar para o senhor o seguinte, eu tenho ética e postura aqui nessa casa, nunca fiz com maior intenção. Esse projeto que eu entrei, é um projeto que a gente estava já em planejamento para entrar. O senhor fez um projeto aí, copiadíssimo do vereador Gessé Loures, que foi de 2015, copiou na íntegra, mostrou o projeto aí e protocolou na sexta-feira. E falei com ele, com o Gessé. Outra vez o senhor está sendo oportunista, ele está na mesa aí, abrindo o microfone para o senhor cortar a minha palavra. E falei com ele. Senhor presidente, por gentileza, senhor presidente, estou com a palavra aqui, estou me defendendo de uma oportunidade que ele teve, se aproveitando senhor, a minha ausência no plenário. Senhor, tem a palavra franqueada, vereador. Falando. Obrigado, senhor presidente. Então, eu fiz um projeto aqui em 2017, que é do passe livre, onde a vereadora Fernanda também fez, onde o vereador França também fez, e nós fizemos uma parceria para trazer o benefício para a cidade de Sorocaba e até montei uma comissão especial de estudo do transporte público para lutar pelo interesse da população de Sorocaba. Então, o projeto, quando entra aqui nessa casa para se discutir, não tem oportunismo. Nós estamos visando o melhor para a cidade de Sorocaba. E no meu projeto, se o senhor não leu, o senhor leia ele, que tem muitos mais atrativos, para trazer benefício para a cidade de Sorocaba. Então, não é oportunismo nenhum. E antes do senhor falar isso aí, quem foi oportunista comigo? Quem foi o senhor que se aproveitou de uma situação aí? O senhor sabe muito bem o que é dos títulos. Então, não venha me chamar de oportunismo, que eu não sou. Tá? Se tem uma coisa que eu tenho é coerência e educação com todos os vereadores dessa casa. E por dois anos eu estive aí nessa mesa, eu nunca cortei a fala de nenhum vereador para me manifestar antes dele. Eu sempre esperei a minha vez aqui para dar atenção, porque eu respeito todos os vereadores e vereadoras dessa casa. Tá? Então, eu espero que não ocorra mais esse tipo de situação, porque eu respeito muito o senhor e todos os outros vereadores e vereadoras dessa casa, tá? Não é oportunismo nenhum. Nós podemos juntos fazer um projeto que traga o benefício para a cidade de Sorocaba. Esse projeto do SAMU animal já era para estar acontecendo aqui na cidade de Sorocaba, como já acontece em mais de 53 municípios do interior paulista, e Sorocaba não foi beneficiado ainda porque falta uma gestão eficiente para que realmente tenha atenção com os nossos animais, que cuidem dos nossos animais com o cuidado que merece. Um desaforo que acontece hoje, uma zoonose, ver o animal aí atropelado, um vizinho, uma pessoa na rua socorrer esse animal e não ter ninguém para ir lá levar esse animal para ser socorrido e atendido, que animal é para mim, é como se fosse uma pessoa, tem que ter os mesmos cuidados, e a gente tem. E estou trabalhando nisso há muito tempo e vou mostrar para o senhor em off, depois o senhor não precisava ter usado o microfone para tentar trazer o discreto para o meu projeto aí, tá bom? Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Fausto Pérez. Bom dia, senhor presidente. Espera o câmera. Aê, agora sim, porque meu pai disse que gosta de me ver na TV, né, pai? Então, começo cumprimentando o senhor, pai, que nos assiste todas as manhãs aí. Roque Militão, bença. Minha avó Nilza, bença, avó. Fã do Martinez. Sempre manda um abraço à minha avó também. Cumprimentar aqui minha irmã Regina Militão, meu irmão Roque Militão Filho. Faixa preta de jiu-jitsu ali, né, Roquinho? Deus abençoe. A minha esposa Aline Rosa Militão. Senhor presidente, queria cumprimentar, começando aqui, com o doutor Marcelo Carreal, delegado seccional, seja bem-vindo a esta casa. Ao delegado José Ordelli, seja bem-vindo. Ao nosso amigo, muito bem representando aí a Secretaria do Esporte, Simeila Marca, seja bem-vindo. Está aqui o meu respeito, carinho e admiração por tudo que vocês vêm fazendo aqui por Sorocaba. Sorocaba hoje tem, mostra-se à frente do seu tempo, quando o Simeila Marca assumiu a secretaria, junto com todos os demais ali, fazendo com que tivesse antes de Simeila e depois de Simeila, o que vem acontecendo em Sorocaba quando se fala de esporte. Parabéns, Simeila. Seja bem-vindo a esta Casa de Leis.
Senhor presidente, gostaria de fazer aqui voto de congratulações com o auxiliar de educação Edson Miravetti. Queria que o cameraman filmasse aqui o que, que esse ser de luz vem fazendo aqui, ó, para colaborar com a criançada. Congratulações para ele que manualmente faz esses brinquedos com pneus nas escolas. Ele que é professor também, funcionário público. Parabéns, Deus abençoe, que você continue abrilhantando Sorocaba e nos deixando orgulhosos de ser sorocabano por uma atitude tão bonita como essa. Iremos nas escolas entregar esses votos de congratulações para você, que mostra o que se pode ser feito aí manualmente para ajudar a criançada a brincar. Parabéns, Deus abençoe, viu? Também voto de congratulações aqui com os guardas civil municipal, segunda classe, Edilson da Rosa e Rafael Magno Brazão Benevides, da Guarda Municipal de Sorocaba, pela corajosa ação que salvou a vida de uma mulher que tentava suicídio na manhã do dia 15 de fevereiro, ali no viaduto José Guilherme Senger, no Campolim. No Campolim, ali no viaduto. Parabéns aos dois guardas, anjos, que estiveram no momento certo, com as palavras certas e salvou uma vida aí. Deus abençoe. Espero ansiosamente vocês aqui no plenário para poder entregar essas congratulações pessoalmente e um abraço forte. Deus abençoe, viu? E também, senhor presidente, voto de congratulações aqui com a servidora pública Elisa Maria Guerra, irmã do nosso irmão aqui, Pedro Guerra, pela passagem da sua data natalícia comemorada no dia 19 de fevereiro. Parabéns, Deus abençoe. Queria dizer também que hoje é o dia do esportista e do esporte. Então, eu como professor de educação física, o CIMEI também, quero parabenizar todos os esportistas de Sorocaba e toda a região, porque Sorocaba hoje é referência no esporte, mais uma vez eu repito, graças ao CIMEI. E queria aqui hoje, senhor presidente, deixar em êxito aqui o vereador Renan, que vem... Cadê o Renan? Cadê o Renan? Quero parabenizá-lo, Renan, que estava acompanhando Vossa Excelência pelas redes sociais, porque eu gosto de acompanhar as pessoas para aprender, como Vossa Excelência, como Martinez, como Vitão, enfim. E vi lá um trabalho muito bonito que você faz com os amputados, futebol de amputados. Parabéns, viu? Parabéns. Então, hoje, dia do esportista, eu homenageio frente ao futebol dos amputados, viu? Deus abençoe. Parabéns. É isso, senhor presidente. Muito obrigado. Deus nos abençoe. E mais esse dia de trabalho. Ah, lembrando rapidamente aqui, que junto com o Jornal Zenorte, estamos aí cobrando, somando forças e até intermediando frente ao SAI por conta do mau cheiro que ainda continua na Zona Norte. Ronald sempre aí atuante, nos respondendo. E, claro, não deixaremos de cobrar, porque nós somos a linha de frente da população. E nós somos muito procurados, tanto eu como o Jornal Zenorte. E o cheiro está insuportável ainda na Zona Norte. Quem mora ali sabe o que é jantar com aquele cheiro. Muito obrigado, senhor presidente. Deus abençoe a todos. Vereador Nenê Silvano. Bom dia a todos. Bom e dia depois, a todos. Colega vereador Manga, ele já tinha pedido desculpa, vereador. Quer que eu passe? Nosso, quer que eu passe para o Manga? Manga mais nosso, novo. Nosso Manga sempre novo. Presidente. Posso falar? Bom dia à população que nos assiste, bom dia a todos os vereadores e vereadoras aqui da casa, bom dia para a plateia que nos assiste aqui. É voto de congratulações. Voto de congratulações à senhora Sandra Aparecida Silvana, minha irmã que fez aniversário no domingo. Parabéns, irmã, parabéns. Fizemos um churrasco no domingo lá, parabéns, muitos anos de vida. Está fazendo a mesma idade minha, sou 10 meses mais velho que ela, 11 meses mais velho que eu. Parabéns, Sandra, sabe que te amo, hein? E o Vander, no domingo também, no sábado, eu estive na casa do Vander, um vizinho meu, grande amigo meu, e ele fez 90 anos. Foi uma honra, Vander, estar com você, estar com a Salete, estar com a Soraya, estar com todo o pessoal aí. Parabéns, Vander, e tomara que chegue nos 100 anos aí. Eu vou estar junto com você sempre. Obrigado. Tenho dito, presidente. Vereador Manga. Presidente, bom dia. Eu quero cumprimentar mais uma vez o doutor Carriel, o CIMEI, e doutor Oidelli também, sejam bem-vindos a essa casa. Presidente, eu queria pedir para Vossa Excelência, em questão de ordem, pautar o projeto de resolução 1 de 2019, que altera o regimento interno dessa Casa de Leis, sobre retirada de projetos do Poder Executivo. Quem pode pedir a retirada? Hoje é somente o líder do governo, e eu altero para que qualquer líder,
qualquer liderança dessa Casa de Leis possa pedir a retirada. Vossa Excelência pode pautar nos próximos dias, senhor presidente? 1 de 2019? Qual vereador? Desculpa. Projeto 1 de 2019, de resolução de minha autoria, que altera o regimento sobre a retirada de projetos de executivo, onde permite que qualquer líder, qualquer legislador eleito pelo povo possa pedir a retirada dos projetos vindo do executivo. O senhor, é o primeiro projeto desse ano, o senhor poderia pautar? Já está pronto na tramitação. Iremos ver se o projeto estiver maduro ou iremos pautar esse mesmo, tá, vereador. Presidente, outra coisa que eu quero dizer, parabenizar os colegas vereadores que realizaram audiência pública de saúde sobre a questão da OPH da Zona Leste ontem. O assessor estava aqui ontem, né, vereador? Eu pedi para o Caio estar aqui, eu tinha um compromisso no CADEC. Mas, assim, parabéns para Vossa Excelência, o vereador Hudson, o vereador Vanderlei, o vereador... Quem mais teve? Vanderlei Diogo. Renan Santos. João Donizete, mas só lamentar a ausência da secretária de saúde. Eu acho que foi um desrespeito com os colegas vereadores, um assunto tão polêmico, tão importante, com tanta representatividade, não só da região da Zona Leste, vereador, o presidente dessa casa fazendo essa audiência pública e a secretária de saúde não vir, vereador Hudson, a secretária de saúde não estar presente na audiência pública que vai tratar de saúde. Vereador Nenê, o desrespeito também por eles não estarem presentes no assunto da questão dos barganheiros. Então, você vê que, da maneira que está tentando haver ingerência do Poder Executivo nessa casa, e quanto mais essa casa se aproxima do Executivo, menor é o respeito do Executivo com essa casa. Eu acho que jamais, vereador João Donizete, poderia deixar de vir a secretária de Saúde aqui num assunto tão importante que trata da saúde da cidade de Sorocaba, onde aquela população está amedrontada com o fechamento daquela unidade pré-hospitalar. Então, é uma falta de respeito do Poder Executivo com os colegas vereadores e causou estranheza, presidente, não haver tido manifestação de Vossa Excelência, presidente Dini. O que causou estranheza é o senhor não ter se manifestado a respeito da ausência da secretária de saúde aqui. Eu peço que o senhor cobre isso em respeito à casa, não em respeito ao vereador A, B ou C, mas em respeito à casa. Eu acho que foi muito ruim a atitude, em especial na audiência, um desrespeito com Vossa Excelência e um desrespeito com todos os vereadores. Mandou aqui o Carlão, que é gente boa, eu gosto do Carlão. Mas o Carlão, não entendo lá daquele episódio da coxinha. É gente, eu gosto dele, mas o Carlão não entende nada da questão de saúde. Ela é, no mínimo, para a secretária estar presente aqui. Então, lamentável o desrespeito que o Poder Executivo teve com os vereadores que fizeram audiência e com Vossa Excelência, presidente dessa casa. Ele não permita isso, presidente. Mantenha a independência e o respeito dessa casa. Eles não podem sapatear em cima do Poder Legislativo. Vereador Manga, o senhor quis dizer que eu desrespeitei essa casa? O senhor disse que eu desrespeitei essa casa? Para eles. Não, de forma alguma, para Vossa Excelência cobrar eles. Entendi. O senhor poderia estar presente aqui no dia de hoje, no dia de ontem, vereador, e podia se manifestar no momento oportuno. Eu acredito que a sua manifestação agora, ela é válida. Iremos realmente continuar cobrando, mas a sua participação aqui ontem seria muito importante, até pela representatividade que o senhor tem. Eu agradeço, Vossa Excelência. Ontem eu fiz a audiência pública que superlotou esse plenário, às 9 horas da manhã, sobre a Feira da Barganha. O vereador Vitão e o vereador França e o vereador Fausto estiveram presentes, e também não veio nenhum representante do Poder Executivo. Eu acho isso um desrespeito com essa casa. Vossa Excelência, que é da Zona Leste, Vossa Excelência trouxe o vereador Hudson, que é da Zona Leste, demais vereadores, e a secretária de Saúde não ter participado. Eu encaminhei aqui o meu assessor parlamentar, o Caio. Eu tinha um compromisso no CADEC. Vossa Excelência sabe que toda segunda-feira eu faço um tratamento com dependentes de álcool e drogas no CADEC, por isso não estava aqui. Mas é um desrespeito com essa casa, a secretária de Saúde não estar presente numa audiência pública tão importante, de um tema tão relevante. Eu só peço para que Vossa Excelência cobre o Poder Executivo para que isso não se repita, porque é um desrespeito. Nada contra o senhor, mas é um desrespeito com a representatividade do senhor, com o Poder Legislativo e com a população. Vereador Manga, o senhor vira sua artilharia para outro lugar, não a mim.
Eu digo para o senhor que eu respeito a independência dos poderes e a nossa cobrança em relação ao executivo não será através de palavras, e sim de ações. Ações concretas que estamos tomando a partir desse momento, criando uma frente parlamentar em socorro ao PH Zona Leste. O vereador Renan já deu a ideia ontem. Nós não concordamos, não compactuamos com a ausência do executivo em assuntos sérios. A audiência que o senhor fez de manhã... É uma pena que o Poder Executivo não esteja presente para que não escute a voz daqueles que mais necessitam. É muito Obrigado. Triste nós sabermos que ontem a Secretária de Saúde ela não esteve presente. Mas a nossa cobrança será através de ações. E a independência dessa casa será mantida. Se a única coisa que nós iremos fazer, vereador... Se Vossa Excelência concordar, poderíamos convocar a Secretária de Saúde para estar presente aqui e explicar o porquê que ela não veio. E dar uma resposta para a população pela brilhante audiência pública que Vossa Excelência fez. Se Vossa Excelência concordar, eu assino com Vossa Excelência a convocação para mostrar o respeito. Eles têm que respeitar essa casa. Eles, quem paga... Presidente, deixa eu falar uma coisa para Vossa Excelência. Vossa Excelência, os demais vereadores, foram eleitos com voto popular. A secretária recebeu um voto, que foi o voto do prefeito. Ela ganha R$18 mil por mês. O mínimo que ela tinha que fazer era estar aqui para dar uma satisfação para o povo. Nós estamos falando de saúde, de pessoas que estão morrendo. Então, se Vossa Excelência quiser, eu assino com Vossa Excelência a convocação da secretária de saúde para manter o respeito com essa casa de leis e com o povo sorocabano que nos elegeu. Se assim o fizer necessário, vereador, iremos fazer com certeza. Vereador, entendeu? Deixa eu só fazer um pequeno comentário aqui. Fazer um pequeno comentário com relação a... A artilharia do vereador Manga. Primeiro, nós conhecemos as intenções do Manga. Nós sabemos qual a razão, as razões pelas quais ele resolveu fazer oposição sistemática ao governo. Nós sabemos quais são as intenções dele. Ele tem interesse de ser prefeito. Então, nós estamos vivendo hoje em Sorocaba uma oposição irresponsável que faz... que prega o caos para a população, para ficar aquela história, o quanto pior, melhor. Porque quanto pior ficar a administração, melhor vai ser para o Manga, porque o populismo dele vai fazer com que ele ganhe adeptos, e como está acontecendo. Segundo, a última vez que teve uma audiência pública, que o secretário de Educação esteve aqui, eles esculhambaram o secretário. Por quê? Porque eles não querem explicação. Eles querem o quê? Tumultuar o processo. Essa aqui é a questão. A intenção do Manga é essa. Portanto, se eu sou secretário, eu não venho também. Eu não venho também. E outra coisa, o secretário não teve voto porque a legislação não permite, não exige que ele seja votado para ser secretário. Vamos devagar. O secretário, ele é nomeado. O secretário é nomeado. Então, mas se ele foi candidato, teve 1000 votos e não tomou posse, Não tomou posse. O secretário que, porventura, tenha saído candidato... O secretário que, porventura, tenha saído candidato e não foi eleito, ele não tomou posse. Toma posse quem é eleito. Agora, como que querem que o secretário tenha voto? Ele é secretário, ele é nomeado. Assim é a legislação. O secretário não tem que concorrer à eleição. Só o legislativo e o executivo, certo? Agora, eu faço uma pergunta. Por que se eu fosse secretário, eu viria numa reunião desse tipo, onde todos são oposição? Não tem ninguém querendo entender. Não estou falando da dele, estou falando da sua. A sua de barganheiro. Ninguém quer entender. Eles passam para as pessoas o caos, doutor. O Manga está fazendo um trabalho de... apregoar o caos, é o mensageiro do caos. Tudo que se fizer na cidade não presta. Sabe por quê? Com a nítida intenção de desqualificar tudo que o prefeito faz para que ele possa falar, ele não presta, eu presto. Eu acho que nós estamos trabalhando aqui hoje, estamos vendo aqui hoje, uma política rasteira, ao ponto da doutora Yara Lula dizer que eu sou um péssimo líder. Sou um péssimo líder. Você não agrega nada, você não ajuda em nada. Você cria briga, confusão aqui. Você não ajuda o prefeito, como se ela quisesse que o prefeito fosse ajudado. Agora, qual que é, senhor presidente, senhores vereadores? Qual que é o modelo exato, o modelo razoável de líder do prefeito?
Me dê um exemplo, quem que é? Poderia o Genuíno? O Zé Dirceu? Hã? O Lula? Quem é o líder? Qual é o líder? Vereador Irineu. Não, peraí. Ele falou o que bem quis falar. Eu entendi, vereador. Ele falou o que bem quis. Então, eu sou líder do prefeito, eu tenho o direito de falar. Eu quero saber qual é o modelo que esta oposição rasteira mostra aqui para o Legislativo. Quem poderia ser? Quem? Alguém que tenha uma ligação forte com o mundo da corrupção? Que tenha dinheiro no bolso para poder apresentar-se com boa conversa e dinheiro na mão? Como aconteceu com o PT nos 16 anos que eles governaram o país e mergulharam o país num caos sem precedentes. O maior foi a maior história de corrupção da humanidade. Nunca teve igual e nem pior. Essa é a pior. Então, esse vem no direito de dizer que eu sou um líder, que não presto para nada, você não ajuda em nada, você não agrega, você cria confusão. Sabe por quê? O modelo de líder que eles gostam é esse, aquele que tem uma mala, é aquele que vem com conversa fiada. O líder do prefeito apresenta o projeto e pronto, acabou. Quem quiser votar, vote. Vereador Agora, Irineu. Eu quero saber, presidente, eu quero que passe para mim qual é o modelo. Quem que nós poderíamos colocar de líder aqui? A turma do PT, que fez o que fez? Então, essa é a questão. Nós estamos vendo... Sabe vendo, por quê, vereador? Por favor, me perdoe. Lógico que eu respeito o senhor. Nós temos que esclarecer isso aqui. Nós... Não, traz o Dirceu, o Lula, o Genuíno, o Silvinho. Traz... Vereador, não, tudo nós temos um delegado, vir, doutor Marcelo Carriel, que precisa ir embora. É um partido, o partido destruiu o país. Vocês também querem se aparecer. Vereador, o Manga quer aparecer. Vamos respeitar o doutor Marcelo, nossos momentos. O PT mergulhou o país no mais profundo caos. Eu tenho capacidade, tenho capacidade e honestidade suficiente para isso. Vereador, o senhor me desculpa, eu tenho que interromper. Fala alguma coisa. Vereador. De resposta. Não, mas a gente tem que respeitar aqui. Eu respeito e gosto muito de ambos que estão aqui. Só um direito de resposta, presidente. O vereador Irineu citou meu nome de forma errônea. Em 2020, presidente. Vereador Manga, vamos apaziguar. Eu só quero direito de resposta. O senhor vai ter. Mas eu gosto deles e respeito a Vossa Excelência e todos os delegados. Imagina, sou fã do doutor Carreal, do doutor Deli. Mas vamos... Só quero só o direito de resposta. Então, qual que é o direito de resposta? Não, espera, calma. Não. Presidente. Eu estou dando a resposta para ele. Eu só vou falar uma coisa para Vossa Excelência. Eu não sou do PT... Eu quero a audiência... O vereador Irineu foi errôneo na palavra comigo. Vamos. Presidente, só uma coisa. Eu estou falando, presidente. Presidente, eu estou falando. Dá garantia da minha Irineu, palavra. O senhor me desculpe. Presidente, na audiência pública da Feira da Barganha, estava presente o vereador Vitão, que está sempre, tem um bom relacionamento com o prefeito, o vereador Fausto vereador Pérez. Irineu. Presidente, na audiência é de vossa... Ele foi citado. Senhores. Na audiência de vossa vereador excelência... Manga. Só deixa eu... Não, é que eu tô com a palavra. Não, mas deixa... Vereador, vamos fazer o seguinte. Vamos organizar a situação. E não é possível que nós possamos dar exemplos como este para a população que nos acompanha. Eu solicito encarecidamente. O senhor tem o seu direito garantido? Não quero nem falar com ele, eu estou só respondendo isso. Tudo bem. Mas então, vamos... O senhor, eu estou pedindo encarecidamente ao senhor que possamos avançar sobre esse assunto. Claro. Eu conto com a compreensão do senhor. Só para explicar para você. Então, presidente, ele falou de forma... Ele citou esse vereador de forma errônea. Ele tem... Okay. Ele citou PT, que eu não sou do PT, tá. Não tem, vereador, nunca você. Agora, olha só, presidente. O senhor, o que eu quero dizer é que a audiência pública de Vossa Excelência, estava presente, presidente. Os vereadores que fazem parte da base, na minha audiência também. Não é questão de base, tá. Oposição, é questão de respeito com essa casa. Concordo, e o vereador. Secretário, ele ganha R$18 mil para servir o povo. O senhor não pode colaborar com essa mas situação. Mas eu não estou falando com ele. Eu estou solicitando não, mas eu quero senhor. Terminar a resposta. O secretário tem que respeitar essa casa e respeitar o povo. O salário do secretário é para servir a população. Então, olha, senhor presidente. Vamos acabar. Senhor presidente, não, eu estou com a palavra. Não, o senhor está com a palavra, mas eu estou solicitando com o senhor, encarecidamente. Senhor presidente, então, que... não, porque ele citou meu nome. Então, eu encerro aqui as minhas falas. Ele está encerrando. Esse tipo de... Ele foi citado, vereador Irineu.
Ele foi citado, o senhor citou... Obrigado, presidente, está esclarecido. Tá bom, obrigado. Vereador Renan. Senhor presidente, muito vereador, bom dia. Vereador Renan. Meu assunto não tem nada a ver com isso, senhor presidente. Tá bom. Eu sou presidente, eu quero ver agora, eu estou preparando um projeto de lei. Por favor, vamos devagar. Estou preparando um projeto de lei para atrelar o salário do vereador ao salário do deputado estadual. 30%, o salário do vereador vai ser 7 mil, igual de Campinas. Quero ver se o Manga vai aprovar. Vereador Renan. Senhor presidente, muito bom dia a todos e a todas. A população que nos acompanha aqui na Galeria da Casa, pelas redes sociais. Doutor Marcelo, pode se dirigir até a tribuna. Quero cumprimentar o doutor Marcelo Carriel, secretário que nos visita aqui, Simei Lamarca, grande amigo. Aliás, elogiei Vossa Excelência na sessão solene que tratava da homenagem para o Cadico. Vossa Excelência tem sido um parceiro do esporte sorocabano, sobretudo lá do time de amputados. Muito... Quero saudar também nosso visitante, seja muito bem-vindo. Senhor presidente, eu quero fazer primeiro voto de congratulações ao meu amigo Edilson Rosa. Eu não sei, eu estava aqui atendendo. O Edilson Rosa é GCM, Vossa Excelência, que foi secretário de Segurança Pública da nossa cidade. O Edilson, vereador Luiz Santos, foi um dos guardas, um dos GCM que salvou a senhora que tentou cometer o suicídio nessa semana agora, nos dias que passou. E ele, com muita sabedoria, com muita expertise, conseguiu salvar uma vida. O Edilson, que é um amigo de infância, um vizinho, e é um guarda municipal. Quero está aqui? Aqui? Ah, quero congratulá-lo. Cadê o Edilson? Edilson, fique em pé, Edilson. Edilson Rosa. Não está. Não está, presidente. Não está. Meu amigo de infância, deixar aqui minhas congratulações. Também, senhor presidente, cumprimentar meu amigo Daniel Lopes. Nosso amigo. Professor Daniel Lopes, professor de filosofia. É um amigo desde a época do movimento estudantil, já travamos muitas batalhas juntos. Filho do doutor Cláudio. Filho do doutor Cláudio Jesus, renomado advogado da nossa cidade, aqui está nos visitando no dia de hoje, que muito nos honra. Seja muito bem-vindo a esta casa, é um prazer recebê-lo aqui no dia de hoje. Era isso, senhor presidente, que eu cumpri informar. Obrigado, vereador Renan. Doutor Marcelo Carriel, o senhor desculpe o atraso, o senhor tem a palavra. Senhores, bom dia. Eu vou ser rápido. Quero agradecer a presença de todos, o convite do Fernando, como presidente da casa. Na última visita que estive semana passada, ele me convidou para apresentar alguns dados estatísticos relacionados à criminalidade. Eu não vou demorar mais do que 5 minutos. Quero só fazer uma introdução. A Delegacia Seccional de Sorocaba, ela é composta de 18 cidades, Sorocaba é mais 17 municípios. Bom dia, doutor Carriel. Infelizmente, o Legislativo não é organizado igual a Polícia Civil. Aqui nem sempre vão dar silêncio para ouvir Vossa Excelência, mas pode falar assim mesmo que, apesar da falta de educação, as pessoas estão acompanhando no plenário e pela TV Legislativa. Tá? O senhor sinta-se à vontade, embora não de costume como o senhor está acostumado. Não, imagine. Obrigado. Só para explicar, a delegacia seccional, ela é composta, a área dela é de 18 municípios, Sorocaba mais 17. Sede é Sorocaba, população aproximada de 1 milhão e 650 mil habitantes. 43 delegacias fazem parte do comando da seccional que estou hoje nesse gerenciamento. Eu vou apresentar rapidamente aqui alguns dados. Pode passar para o próximo, por favor, Ana. São os dois crimes que mais afligem a população. Nós temos hoje, no ano de 2018, 37 homicídios, 28 esclarecidos, média de investigação para esclarecimento em mais de 75%. Eu posso garantir aos senhores que poucas cidades do Brasil têm esse índice de esclarecimento. Isso quer dizer o quê? Houve o crime, houve a investigação, o autor ou autores foram identificados, qualificados e presos. O latrocínio,
vocês terem uma ideia, Sorocaba, no ano de 2018, teve 2 casos, matar para roubar. Foram 4 esclarecidos, como isso? Os 2 do ano de 2018, mais 2 de anos anteriores. Por isso, 200%, Martinez, exatamente. E o que a gente fica muito satisfeito é que a Organização Mundial da Saúde, ela põe como considerável, aceitável, uma faixa de 1 homicídio para cada faixa de 100 mil habitantes. Não é o ideal, obviamente. Mas, considerando os índices, então, de Sorocaba, média mês, considerando, então, a população estimada em pouco mais de 670 mil habitantes, nós temos 0,93% de homicídio por 100 mil. Menos de 1% por 100 mil. A Organização Mundial da Saúde, ela indica como razoável 10 por 100 mil. Então, Sorocaba, longe de ser livre de qualquer tipo de problema relacionado à criminalidade, ela, em comparação até a centros de até menor população e menor território, ela realmente está muito bem na questão da criminalidade, longe do ideal. Obviamente que nós queríamos trazer aqui os crimes, a não ocorrência total de crimes. Pode pular o próximo, Ana, por favor, o verde não, que é repetido. Eu falei crimes contra a vida, que são os homicídios, o latrocínio contra o patrimônio, e também os 2 crimes que mais afetam a população, roubo e furto de veículo e roubos. Essa meta, pelo período, é a Secretaria de Segurança Pública que impõe. Era de 570, nós conseguimos baixar em pouco mais de 2,5%, no ano de 2018, 555 veículos. É muito furto de veículo. O problema da nossa legislação é que hoje quem furta um veículo, pode ser de 10 mil ou 500 mil reais, é preso em flagrante, no dia seguinte é apresentado na audiência de custódia e pelo furto não ter violência contra a pessoa, ele é liberado. Ele volta para a rua no mesmo dia para furtar. É difícil o combate ao furto de veículo, ao crime patrimonial, exatamente por causa disso. Isso se desdobra em desmanches, no seguro, que vai lá em cima, preço do seguro e aí por diante. Então, é difícil combater, mas, mesmo assim, a gente conseguiu uma taxa pequena de queda de 2,5%. Já o roubo, nós tivemos 465 no ano de 2018, comparado à meta era de 689, a queda foi de 32%. No roubo, não a veículo, não de veículo, roubo contra a pessoa. Também longe do ideal, mas demonstra que a investigação, quando ela chega e tira da rua algum serial, pessoa que de forma quase que diária pratica um roubo ou outro tipo de crime, a gente consegue baixar. O problema não é prender. O problema é manter preso pela legislação atual, que realmente não olha para a população, olha para o preso. Pode ir para o próximo, por favor, Ana. E aqui uma planilha muito simples do ano de 2018. Pessoas presas em flagrante, adolescentes apreendidos. Aí a gente soma as em flagrante pelas pessoas presas por mandado de prisão. Dá quase 1.800 pessoas, somente da Polícia Civil. Aqui não se computa Guarda Municipal, Polícia Militar, que esse número vai lá para cima daí, né? Medidas protetivas, vereadoras Yara e Fernanda, no ano de 2018 foram 535, uma média de 50 medidas protetivas para mulheres que precisam de proteção e ordem judicial para que o companheiro, o marido, que seja, não se aproxime. São mais de 50 por mês a média da Delegacia da Mulher em Sorocaba. E agora vai aumentar exatamente pela implantação do plantão 24 horas. Mandados de busca também durante a investigação, mais de 600. Quase 2.800 quilos, quase 3 toneladas de entorpecentes apreendidos no decorrer do ano passado, somente pela Polícia Civil,
e também decorrentes de investigação, armas apreendidas e veículos recuperados, exatamente aqueles que foram furtados, foram roubados, aqueles furtados que no dia seguinte o autor foi colocado na rua. Se ele foi preso meia-noite, 11 horas da manhã do dia seguinte, ele está solto, porque a audiência de custódia termina às 11 horas. Aí ele sai pela porta da frente do fórum e volta a furtar. A gente vê que não é só a polícia que tem que ser cobrada, é a questão da alteração legislativa a nível federal e a cultura também de quem procura peças usadas em lojas clandestinas ou até oficiais para compra de um preço mais acessível. Eu não vou mais atrapalhar os senhores, eu agradeço a atenção. Se tiver algum questionamento, estou às ordens. Doutor Marcelo. Obrigado. Em nome dessa Casa de Leis, eu quero parabenizar o trabalho que o senhor vem fazendo à frente da delegacia, com todos os seus colegas, seus assistentes, e dizer que esses números eles são muito importantes para que a gente possa ajudar na construção de políticas públicas de segurança com qualidade. E assim só o fazemos se realmente estivermos ao lado da Polícia Civil, conhecendo um pouco mais desse trabalho muito importante que vocês vêm fazendo, dando um resultado positivo. É isso que nós esperamos. Vereadora Yara. Doutor Carriel, agradeço a sua exposição e a visita aqui. Queria colocar uma questão que talvez não seja da sua alçada, mas é um problema que afeta muito a causa do combate à violência contra a mulher. Nós tivemos agora a delegacia funcionando 24 horas, que é uma reivindicação que vem desde a inauguração dela em 1987. E no Brasil, afora, as delegacias, talvez Sorocaba e as outras três que o governador reinaugurou, funcionem a contento 24 horas agora. E é uma reivindicação do movimento de mulheres histórica. Nós temos um problema aqui. O senhor deve conhecer agora a lei batizada, a lei do minuto seguinte, que traça a lei de minha autoria, como deputada federal, que traça as regras para o atendimento às vítimas de violência sexual. E também para outras questões, nós temos um funcionamento extremamente precário do IML. Quando precisamos de um laudo ou atendimento a uma vítima de violência sexual, que pode ser uma criança, um adolescente, uma mulher adulta, homens, meninos e meninas, o IML funciona no horário que o... Acho que temos um só médico para o IML. E isso prejudica todo o funcionamento da legislação que é federal, que o Ministério Público Federal assumiu como sendo uma das prioritárias para se diminuir o número de estupros e violência sexual no Brasil. Não digo só para mulheres, mas crianças também, que é um número maior, que sofrem essa violência. E o IML é um... Até para pessoas que falecem no final de semana, em acidentes, não temos o IML funcionando a contento na cidade. O que o senhor poderia falar para a gente disso? Para nós é um problema seríssimo para a questão de atendimento específico da violência contra a mulher. Pois não, obrigado pela pergunta. O IML hoje é uma superintendência independente da Polícia Civil. Ela é subordinada na questão correcional, mas ela tem gestão própria, pertence à Secretaria da Segurança Pública. Eu posso lhe dizer, vereadora, que o IML também sofre, como Polícia Militar, Polícia Civil, da defasagem de pessoal. Os médicos são muito poucos, os concursos, alguns anos atrás, foram estancados, né, foram suspensos, vários anos sem concurso, muitas aposentadorias. Isso não justifica o trabalho que deixa a desejar, mas explica essa questão. E, com relação ao atendimento a vítimas de crimes sexuais, sejam crianças ou adultas, mulheres e até meninos, né, o protocolo hoje é que a vítima é atendida no hospital regional, né, pelo médico que se desloca até lá, isso em dia de segunda a sexta-feira, né. Realmente, nos finais de semana e na madrugada, é difícil. O plantão, ele é à distância. Exato, o hospital é o regional de referência. E o plantão no IML é à distância. Uma necropsia, por exemplo, ela não pode ser iniciada antes de 6 horas do óbito, exatamente pela
pelo sangue, né, que ainda é ativo dentro do corpo. Então, às vezes, as pessoas não entendem, mas às 6 horas, realmente, esse período é necessário para isso. Mas o atendimento não é realmente o que a gente gostaria de colocar. A gente sabe que a gente deve isso para a população, mas, às vezes, extrapola a competência administrativa da polícia na questão de, por exemplo, autorização para abertura de concursos, etc. Isso não cabe à polícia, cabe ao governo. Ok. Vereador Yara, nós temos mais um orador e nós já estamos com o nosso tempo da ordem não, do dia. Só agradecer e queria que o senhor entrasse nessa luta com a gente, precisamos do apoio de todos, que precisamos para que a delegacia funcionasse 24 horas, uma luta unitária aqui das mais variadas forças, mas a questão do Instituto Médico Legal também. Gostaríamos de contar com o seu apoio nessa... Pode contar com o meu apoio e o meu reconhecimento com relação à participação da Fernanda, vereadora, da própria Yara, que mais ainda, mais tempo, eu sei que junto com outros organismos e segmentos, lutou muito, insistiu muito, fez abaixinados e com razão, e hoje está aí, apenas duas em São Paulo, ou no Brasil, uma é da Sé e agora é de Sorocaba. E está indo muito bem, está indo muito bem. Temos 4 delegadas hoje, plantão 24 horas a partir das 18 horas. Mas eu agradeço novamente, presidente, obrigado pelo convite. E obrigado pela parceria entre Polícia Civil e Legislativo, vocês estiveram aqui fazendo uma visita institucional, é muito importante, esperamos que outros órgãos da nossa cidade também tenham essa percepção de que o envolvimento entre as instituições de uma maneira respeitosa, harmoniosa, gera frutos positivos para a sociedade. Obrigado, doutor Deli, doutor Marcelo. Obrigado a todos. Obrigado. Solicito que zere o painel para que possamos entrar na ordem do dia e escutar também o secretário Simei Lamarca, que tem um recado também para essa Casa de Leis. Secretário Simei. Os requerimentos não destacados, solicito a aprovação em bloco. Aprovado. Vereador João Donizete. Nós havíamos solicitado 1 minuto de silêncio em memória. Minuto de silêncio solicitado pelo vereador João Donizete e vereador Martinez. Secretário Cimento, tem a palavra? Bom dia a todos. Queria, antes do convite oficial, agradecer, em nome do esporte público de Sorocaba, a todas as emendas impositivas que vocês nos enviaram. Vocês não têm noção... ou tem noção do quanto é vital para a gestão pública da SEMES, da Secretaria Municipal de Esportes e Lazer. Então, aqui, no olho a olho, né, para a Câmara, para os vereadores, para todos os telespectadores, eu falo o meu muito obrigado a todos vocês. Volto a repetir, vocês, através da emenda impositiva, vocês são vital da Secretaria de Esportes. Bom, falar de esporte
é melhor do que falar de política e de polícia. Então, falar de esporte é mais gostoso. Então, não, somente não. Hoje eu vim falar do Cruzeirão. Em nome da Comissão de Cultura e Esportes da Câmara, do presidente Renan, do Silvano e do Militão, eu vim fazer um convite para vocês, para a família de vocês e para todos os telespectadores a participarem da próxima sexta-feira, dia 22 de fevereiro, a partir das 19 horas, da abertura do Cruzeirão de número 60. Poxa, fantástico, né? Histórico para a gente. Renan, eu falo que falar de Cruzeirão me emociona, porque Cruzeirão faz parte da minha vida, faz parte da minha história. Lembrando que ele não fala, mas é o maior artilheiro do Cruzeirão de todos os tempos. Quantas vezes, secretário? Maior campeão, artilheiro eu não sei. Quantos? 18. 18 vezes campeão, Renan. Dei sorte algumas vezes, né? E meu sonho, Fernando, era assistir o Cruzeirão. Meu sonho era um dia jogar no ginásio de esportes. Então, ser campeão foi a realização de um sonho. Mas o sonho maior é poder estar aqui hoje, em nome da Comissão de Cultura e Esporte, trazendo para vocês em mãos, através da nossa equipe técnica da SEMES, do Daniel Querido, chefe de visão, e do professor também, Ivan Assunção, em mãos o convite para vocês, viu, Daniel, Ivan, se vocês já puderem entregar a cada excelência, eu fico muito grato. Só dando uma repassada, Renan, Apolo, começa, Anselmo, às 19 horas, com o futebol de amputados de Sorocaba, a qual o Renan é padrinho, tem dado uma força tremenda aí. Depois, na sequência, a garotada sub-12 do Silvano, que foi campeão mundial na Espanha, agora no final de dezembro, contra a Sociedade Esportiva Palmeiras. E depois, o jogo de encerramento, a retomada da Seleção Paulista de Futsal contra a Magnus Prefeitura de Sorocaba, campeã mundial. Mas o ponto alto da festa, se vocês me permitem fazer aqui nossa propaganda, vai ser o desfile de 73 equipes campeãs na história, todas elas sendo representadas por alguém que participou dessa história, com camisa. Acho que está chegando até vocês o convite. Eu vou entregar em mãos para o Fernando. Nesse convite estão os ingressos de vocês. Se precisarem de mais, podem falar comigo. Está o convite. E, Martinez, tem uma medalha. Essa medalha, ela foram feitas apenas para os homenageados. Então, nós consideramos cada um de vocês importante para o esporte de Sorocaba. E sintam-se, através dessa medalha, homenageados pelo esporte público de Sorocaba. Tá? Se vocês me permitem, eu trouxe um vídeo, combinei com a Ana. Presidente, o senhor me autoriza a passar esse vídeo? É um vídeo, convite do Cruzeirão, seria... A SECOM vai me bater, que não foi nem autorizado ainda, mas já que a gente está aqui, vamos aproveitar tanto o telespectador aí para ver e participar. Sorocaba não tinha 100 mil habitantes na Gana. A gente tinha que chegar cedo para assistir o jogo. Sorocaba não tinha 100 mil habitantes na ocasião. E a gente ficava impressionado de ver que a cidade inteira ia assistir o jogo do Cruzeirão. Eu me lembro, quando pequeno, eu ia junto com meu pai
quando prefeito de Sorocaba, assistir jogos do Cruzeirão. Isso ficou muito claro na minha memória até hoje, pela emoção, pela vibração daquela torcida. As torcidas que ecoavam por esse ginásio de esportes foram aumentando ano a ano na história do Cruzeirão. 30 anos depois do campeonato nascer, o Cruzeirão chegou a ter 435 times. Fazer gol aqui é deixar uma grande marca registrada na história do esporte de Sorocaba. O meu sonho era um dia jogar o Cruzeirão. Que o meu sonho era um dia jogar no ginásio de esportes. Que o meu sonho era um dia ser campeão do Cruzeirão. A minha primeira partida no Cruzeirão foi com 16 anos. No meu primeiro título foi aos 20. Com 5-4, partida final, fazendo 4 gols. É um sonho mágico que, para mim, perdura até hoje. Tive muito prazer, né, de jogar na equipe da Deva do Céu, né? Então foi o ano de 77 e logo em seguida 78, bicampeão, 79, tricampeão. Imagine a minha felicidade, né? A gente lembra o Cruzeirão de 63, 64, com muito orgulho de participar e fazer amizade com diversos jogadores. A gente não vê a hora de chegar a janeiro para começar já a mexer, para fazer time, para disputar o Cruzeirão, lógico. A gente está com a expectativa de ser campeão, né? Já perdi uma vez na semifinal, ano passado na final. Agora, quem sabe chegar na final e ser campeão, porque eu acho que é o maior campeonato que uma pessoa de Sorocaba ganhar é o Cruzeirão. Fala galera, tudo bem? Passando para dizer que está chegando mais uma edição do Cruzeirão, o torneio de futsal mais tradicional do Brasil. Estou aqui no aeroporto entre uma viagem e outra, mas não poderia falar o quanto foi bacana ter participado no ano passado e tenho certeza que vai ser mais uma edição de sucesso. Bom, obrigado pela atenção. Sei que sexta-feira é um dia difícil, a agenda de todo mundo, mas o convite foi entregue, a homenagem foi feita. Estamos muito felizes. A Semis batalhou, sabe, muito para conseguir fazer essa festa. Como eu falei, tem o papel do amputado, né? Depois vem o jogo da categoria de base que representa Sorocaba, que foi campeão mundial. Vem a história, depois vem Seleção Paulista e Magnus, quer dizer, tá aí, uma festa preparada com carinho para todos vocês, é o resgate que eu falo sempre, é a volta da família, isso é o mais importante. Vereador Renan, só falando que as coisas com o CIMEI dão certo, porque quando se fala em esporte, ele se emociona. Sim. É porque faz com amor, né? Mas, senhor presidente, eu ia falar exatamente sobre isso. Na qualidade de presidente da Comissão de Esporte e Cultura dessa casa, cumprimentar o secretário, que vem realizando um trabalho belíssimo, uma pasta que tem pouco recurso, com muito sacrifício, tem desenvolvido um trabalho belíssimo. Nós aqui, os vereadores, tem feito emendas. O Luiz, inclusive, a nosso pedido ajudou com a emenda pequena no primeiro momento, porque nós tínhamos pedido tardiamente para a questão do futebol de amputados e desportos. Mas veja você, seu presidente, eu queria dizer da importância de colocar pessoas em secretarias de que sabem o que fazem. A diferença de colocar um esportista na secretaria de esporte. Por isso que tem dado certo. Vossa Excelência, mesmo com pouco recurso, tem dado um show. E muitas vezes, com boa vontade e atenção, consegue resolver os problemas. Diferentemente de outras pastas. Veja você, ontem que nós tivemos aqui a audiência da questão da saúde, a secretária não teve disposição de vir até essa casa para debater uma questão de saúde. Portanto, a diferença de ter pessoas da área, do métier, de fazer o que entende. Vossa Excelência, embora tenha bastante malemolência, flexibilidade para tratar as questões políticas, mas é técnico na área, entende do que faz
e do que fala. Meus cumprimentos, obrigado. Os meus parabéns, aqui honro as minhas homenagens públicas à Vossa Excelência, porque de fato é um secretário que merece, e conto sempre com a comissão aqui de esporte e cultura desta casa, que tem aqui o vereador Militão e o vereador Nenê Silvano na nossa companhia. Era isso, senhor presidente, obrigado pela oportunidade. Presidente, primeiro, dar parabéns para o CME. CME se tornou, para mim, um dos melhores secretários que tem nessa gestão. Parabéns, CME. E outra, que nem o vereador Renan. Tudo que você chama ele, Renan, ele vai. Se convida ele, ele vai passear com você. Você vai em tal lugar, sem preguiça. É que nem você falou, tem secretário aqui. Tem audiência pública e não vem aqui na Nara. Esportista na área de esporte. É, e essa medalha aqui, CME, essa aqui vai para o meu pai. Meu pai que foi, lutou para ser campeão do time dele desde 2000 e foi campeão do Cruzeiro em 2015. Ele sabe que ele ama futsal, vive a vida inteira dele, é futsal, é todo dia em casa. Futsal. Ele vai ser homenageado. Obrigado, na obrigado, obrigado. Como todos os campeões. E outra, você vai cobrar lá, na Vila Avenida Bernardes do prefeito, a implantação do ginásio ali, que foi na época do Vitor Lipe, já tem o projeto e está na mão do nosso prefeito agora, o Crespo. Então, cobrar através de você, eu sei que você é um excelente secretário, um excelente esportista e uma grande pessoa. Parabéns. E a emenda também. Tem uma emenda de todos os vereadores aqui, incluindo o vereador Engenheiro Martinez. Parabéns. Continua assim. Parabéns. Simei, lamento que o senhor tenha assistido uma discussão acalorada e protagonizada por este que vos fala. Entretanto, nós vivemos situações aqui no Legislativo muito difíceis. Eu sei que o senhor veio para falar do Cruzeirão, quero parabenizar o senhor pelo trabalho. Eu sempre tenho, eu me lembro desse ditado, que casa onde falta pão, todo mundo briga e ninguém tem razão. A SEMES é uma secretaria difícil, nós sabemos, você tem trabalhado para tocar o trabalho, não é? Recorrendo a voluntários, etc. Nós conhecemos o seu trabalho. O senhor não veio aqui para isso. Eu queria fazer uma pergunta. Quantas andam as discussões sobre a terceirização do SIC? Porque o projeto vem para cá, os vereadores discursam, e ele retira, e ele volta, manda arquivar, criam empecilhos. Como está a questão do compartilhamento, ou é a terceirização do SIC? E o que o senhor pensa a respeito dessa terceirização? Era aproveitar a oportunidade, que nem sempre o senhor está aqui diante dos vereadores. Porque quando o projeto vem para cá, a conversa é uma. Quando o senhor está aqui, a conversa é outra. Então, preciso saber do senhor o que o senhor pensa da terceirização do SIC e como está. Como que estão as tratativas a respeito disso? Bom, vereador... A minha gestão, ela foi primor pela verdade, né? Então, esse assunto hoje ele está diretamente ligado ao secretário Flávio Chaves. Agora, se o senhor perguntar a minha opinião sobre o SIC, eu acho hoje, eu acho hoje difícil essa terceirização. Nós temos um bairro bem localizado, com famílias. Não acredito que com essa crise alguma empresa deva investir pesado, forte, no estádio municipal. Nesses últimos 2 anos, eu não me lembro, pelo que a própria SEMES me fala, o que era obrigação de limpeza, vestiário, agora vai ser pintado na totalidade. Nós estamos dando um passo a cada vez para deixar o SIC melhor. Só que é um estádio de 40 anos. Eu fui assistir um jogo, eu sou são-bentista, todo mundo sabe disso. Tem 64 refletores lá. E eu não tenho medo, não vou me esconder. Tinha uma lâmpada com defeito porque cortaram o cabo do para-raio. E deu problema nesse cabo. Aí vieram reclamar comigo que tinha uma lâmpada queimada. Mas tinham 63 acesas. Mas a gente tem que pegar e tem que entender e falar que vai ser arrumado, é isso que a gente faz. Então, eu acho que houveram algumas emendas que prejudicaram. Eu falei sobre isso com o prefeito Crespo, Irineu, ele falou assim, olha, a nossa parte nós fizemos. Se o entendimento agora não foi para que isso acontecesse, ponto final. E aproveitando até com o vereador Péricles,
poucos sabem, que nós ainda não divulgamos, Sorocaba vai ter no SIC a primeira academia pública de Sorocaba. Gratuita para toda a população, com equipamentos novos, vamos colocar lá piso, parede, ar-condicionado, quer dizer, é a tal da gestão de economia, de parceria, de voluntariado, das 6 da manhã a meio-dia, aberto à população, com avaliação física, com técnicos de esporte da SEMES, fecha da meio-dia às 14 para as equipes de esporte e representação, todas que quiserem participar, e das 14 às 20 horas aberto para a população. Mais um serviço público, mais um serviço de qualidade de vida. O dinheiro dá, mas quem quiser dar mais, pode, né? Ajuda. Obrigado. Ainda está faltando a parte ergométrica da academia. Obrigado, secretário Simei. Vanderlei Diogo. Secretário Simei, muito bom dia. Desculpa, na boa. Vereador Vanderlei Diogo, o senhor me perdoe. O pastor Apolo estava inscrito? O senhor me perdoe, eu errei. Sem dúvida, pode falar, Vanderlei. Pode falar. Secretário Simei, muito bom dia. Quero parabenizar o trabalho do senhor. Quando passou aquele vídeo ali, que eu vi Bazani, Verdinho, Wizzy, me deu uma tristeza tão grande. Me lembrei lá de 1970, que eu morava no Votucel, morei em Santa Helena. Tinha o emprego, Simei. Naquela época eu tinha um emprego, já contei para o senhor isso aí, porque eu trabalhava na fábrica e tinha que jogar para a fábrica. Minha família tudo é jogador de bola, os meus irmãos. Mas o senhor, eu vou contar um negócio. O que o senhor está fazendo no esporte? A gente sabe do dinheiro que a secretaria do senhor não tem, e o senhor faz. O senhor faz com parceria, o senhor faz com amizade que o senhor deixou no esporte quando jogava, e hoje o senhor tem. Então eu queria, na mesma forma que o Renan falou, quero parabenizar o senhor muito e obrigado. Dizer, não precisa ter dinheiro para trabalhar, basta ter vontade, e é isso que o senhor tem. Parabéns, conte sempre comigo. Muito obrigado. Só um minuto, secretário. Que bom ter você aqui nessa manhã e ver você fazer uma explanação tão linda, importante, sobre o esporte na cidade de Sorocaba. Muitas pessoas talvez olhem para o esporte como algo que diz, é melhor pensar nisso aqui, pensar naquilo ali, esporte vem em terceiro, quarto, até quinto lugar. Mas nós sabemos que o esporte, muito bem colocado, como você vem colocando, tem acompanhado o seu trabalho pelos projetos que você faz no infanto juvenil, juvenil, nos jovens. Você está fazendo algo que está tirando essas crianças das drogas, estão tirando essas crianças da sua cidade, estão dando para elas uma oportunidade para que eles possam conhecer um mundo melhor. E o mundo melhor, ele vem através do esporte. Nós temos acompanhado na televisão muitos atletas que foram resgatados das drogas, de uma vida completamente atrapalhada, através do esporte. Talvez seja a única porta que confia neles, que abre porta para eles. E você tem feito um trabalho muito lindo, parabéns. Eu sei que, como todos nós falamos aqui, a escassez financeira é grande, mas a sua força de vontade supera muitas coisas. Então, parabéns, que Deus continue te abençoando. Amém. E que essa secretaria continue ajudando os jovens a sair das drogas ou a não entrar. Parabéns e conta sempre com o nosso trabalho. Muito obrigado. Secretário Simei, obrigado pela gentileza. Estaremos com certeza lá no dia, na sexta-feira próxima, prestigiando o evento. Pastor Luiz Santos, sua presença, pastor. Ordem do dia para a quinta sessão ordinária realizar-se no dia 19 de fevereiro de 2019. Veto. Discussão única. Veto total do número 39/2018 ao projeto de lei 61/2018 do vereador Antônio Carlos Silvano dispõe sobre a oferta de leito hospitalar privativo para mães de natimorto e mães de óbito fetal. Senhor presidente, em nome do Nenê, eu estou pedindo que acatem o veto e nós vamos mandar o Nenê, já conversou com o Flávio, manda um projeto de lá para cá, daí ele fica constitucional. Eu peço que acate o veto. Então, o encaminhamento é sim ao veto. Encerrada a discussão, em votação. O encaminhamento é sim ao veto. Quebra o painel.
vereador Fausto Pérez, vereador Iara, vereador João Donizete, vereador Luiz Santos, o voto sim ao veto, vereador Silvano Júnior, vereador Vitão do Cachorrão, vereador Vanderlei Diogo, o voto sim ao veto. Vereador Iara. Vereador Vitão do Cachorrão. Renan, o senhor tem uma emenda que é bem inconstitucional. Encerrada a votação. Só emenda. Não tem jeito. Fica aprovado por 17 votos. Veto parcial número 40/2018. Ao projeto de lei 270/2018, do Executivo, que altera a redação dos artigos 14, 29 e 34 da Lei 4599, que estabelece o quadro e o plano de carreira do quadro de magistério. Então, em discussão? Esse projeto parcialmente foi vetado. O Renan, na verdade, ajusta a hora trabalhada do HTP, mas a grade prevê que daqui a 2 anos vai ter educação física. É grade curricular, daí é totalmente inconstitucional. Eu peço o voto sim só nisso que foi vetado. Senhor presidente, qual é o problema? Se o veto é por vício de origem, o problema é que o governo veta sem... Eu nunca vi as pessoas quererem fazer política e ter preguiça de conversar, ter preguiça de dialogar. Eu desafio aqui, se alguém que tem o projeto vetado, se foi chamado lá no seu estandar para conversar sobre veto, porque uma vez vetado por vício de iniciativa é uma coisa, certo? Aí o executivo veta e manda para cá, ajustando meramente por uma questão legal. Agora, nesse sentido, senhor presidente, essa emenda foi construída junto com o magistério do município. Junto com... Eu sei que não pode, mas o problema é o seguinte: nós temos obrigação de fazer aquilo que é certo. Então é o seguinte, senhor presidente, eu encaminho a derrubada do veto uma vez que o executivo não procurou este vereador ou qualquer outro vereador. Renan, para... Vereador Martinez, só um minuto. Para sanar a emenda. Ou seja, não dá para ficar aqui acatando veto sem diálogo, senhor presidente. Até faço um apelo à Vossa Excelência, que é um presidente que tem boa relação, para poder instituir esse tipo de relação aqui com a casa, vereador Luiz Santos. Não é razoável vetar sem propor, dar uma contrapartida no sentido de sanar esse projeto aqui. Essa emenda foi construída junto com o magistério municipal, que daqui 2 anos possa ter essas disciplinas. Renan, certo? Com todo respeito à Vossa Excelência, pois não. Inclusive na Comissão de Justiça, a gente tem debatido algumas vezes nesse sentido. A emenda, Vossa Excelência, todas, está tudo bem. Essa guarda curricular, o senhor dizer que daqui 2 anos vai eu ter... Eu peço que a justiça decida, senhor Martinez. Não, a justiça que decida, não tem problema. A justiça que decida. Sabe o que vai acontecer? Ele entra com a DIN e a justiça que decida. Então, mas daí, o que acontece? Problema. Ele entra com a DIN e o que o senhor acertou, e justamente que é o HTP, vai ficar pendurado, os professores vão sofrer. Não, tem problema, faz parte da vida. Vamos derrubar o veto, senhor presidente. Foi parte da tá vida. Tá bom, meu voto eu vou acatar simplesmente por causa do HTP. Martinez, derrubando o veto, vai publicar a lei. Não tem como. Publicando a lei, Martinez, daqui dois a lei anos vai começar a valer, Martinez. Educação não faz sentido. Física no infantil, Martinez, Renan. É que é conveniência, Martinez. Nós não é podemos fazer isso. Nós sabemos como é que é, né, Martinez? Em todos, olha. Aquela mulher eu sou da, testemunha a ministra aqui da Goiabeira, a ministra da Goiabeira, Vossa daqui Excelência, a pouco ela vai pôr que quem foi na Goiabeira está livre. Martinez, quer dizer, não tem. Vossa Excelência, sabe, já não, derrubou não pode. Diversos vetos aqui, vereador Martinez. Não, eu votei, mas aí a inconstitucionalidade não foi sanada. Pode, mas só um minuto, senhor presidente, porque é guarda, por conveniência, pode falar, presidente, Fernanda, quando... É grado curricular. Não, deixa sabe eu só explicar disso. Uma questão, senhor presidente. Pois não, mas ó, deixa eu só fazer um encaminhamento prático. Para não confundir quem está nos assistindo, senhor presidente. A gente derruba o veto, a lei é promulgada do jeito que está, e a justiça, Martinez, é que decida.
Renan, se é inconstitucional, não, pessoal não, da HTP não. Vai ficar vai continuar, sem receber? Não, em vigor normalmente. A lei é promulgada, Martinez, como que não? Como promulgada? Acho que é, o presidente tem prerrogativa de promulgar. Ele entra no dia seguinte, Cadim, nós prejudicamos o magistério. O vereador Dinti pediu na sequência da vereadoria. Por causa de educação física, nós vamos melar o HTP que nós pedimos. Martinez, não crie confusão, não vai melar nada. Não, não estou criando. Ele vetou essa parte da disciplina. Você quer apostar comigo? Quero. Que vai melar o tudo? O que o senhor quiser. Então faça. A não ser que o senhor jogue o contrário lá. Não, melar, não joga o contrário. Aí, eu estou dizendo para você, presidente, que o seu prefeito, se for lá com o Dini, eu não tenho essa liberdade. Mas se o senhor for lá com o Dini pedir educação física para o infantil... Eu não teria problema nenhum que vetasse, Martinez, desde que o executivo tivesse chamado e falou, ó, nós vamos vetar por vice de iniciativa. Por favor, estou pedindo para você. Não seja em nome das pessoas que recebem. Foi construído com o magistério. Eu quero escutar a proposta do vereador Dini, na sequência da vereadora Fernanda. Em nome de Jesus nenhum, em nome dos professores, para receber mesmo. Na sequência da vereadora Fernanda. Mas, se não tiver uma proposta razoável, eu vou até consultar agora a diretoria do sindicato de servidores que ali estão presentes, na pessoa do Salatiel. Quanto isso, presidente, mas quero escutar a sugestão de Vossa Excelência na sequência da vereadora Fernanda. Eu vou ali consultar, mas estarei escutando. Não, mas apenas uma sugestão, Vossa Excelência, daí o senhor já pode discutir com a diretoria. A minha sugestão, vereador, o projeto do senhor é muito importante e nós corremos o risco que o colega Martinez disse. O que, que eu sugiro ao senhor? Que nós acatemos o veto e eu sou responsável, junto do senhor, de construir esse projeto da maneira inversa. Eu estou vendo que a única problema na indicação do veto é o vício de iniciativa. Sim. Eu sugiro que Vossa Excelência, com a anuência de Vossa Excelência, iremos construir isso junto. O senhor, quando fez essa emenda, é muito importante, vereador. É muito importante. Se o senhor me desse um crédito, que o senhor sabe que nós estamos construindo, nós podemos acatar e amanhã nós iremos nos reunir com o secretário André para que a gente possa construir a emenda venha de lá, o projeto venha de lá e assim o senhor e todo o magistério com certeza serão contemplados. Ou mudar a lei orgânica e colocar que a grade curricular e a Constituição Federal, que nós do Legislativo podemos mexer. Sabe Sim. por quê? Se fosse assim, Renan... Vereador Martinez, sabe, vereador Martinez, Vossa Excelência fez uma lei aqui nessa casa Qual? Proibindo multar por vídeo monitoramento. Era claro e cristalino então, que tinha aviso de iniciativa. Então, Vossa Excelência tomou essa iniciativa, mas porque foi Vossa Excelência. Mas não tinha parte financeira junto. Era vereador só para livrar. O problema é vício de iniciativa. É só para livrar. Como se não o executivo tinha não diálogo faz lá, que cabe, eu não cabe tinha a nós diálogo fazermos. Lá. Se eu tivesse diálogo, viria um projeto de lá para cá. Pois é. Não, eu tô gostando aqui do encaminhamento do vereador Fernandini, mas eu queria escutar a vereadora Fernanda e a vereadora Yara, e na sequência também consultar aqui o sindicato. Vereadora Fernanda, com a palavra. Obrigada, Pati. Bom dia a todas e a todos que acompanham a TV Câmara, aos vereadores, a vereadora. Esse projeto, esse veto do prefeito, e daí na fala do vereador Martinez, porque assim, quando abre um ADIM, o projeto continua valendo até a finalização da ADIM. Então, não serão prejudicados os professores, né? E mesmo a liminar, mesmo assim, o projeto continua valendo, né? Como já houve, por exemplo, o projeto que já foi falado aí da alimentação na escola. A preocupação que eu coloco é que esse projeto já tem uma necessidade de ser... Já foi aprovado por essa casa, pelos vereadores, e agora foi vetado. Quem encaminhou o projeto pede que não, que vote contra aí ao veto, né, que seja não. Lembrando que é uma conversa foi realizada com o sindicato, com os profissionais da educação, que tem, por mais que seja vício de iniciativa, vereador, é um projeto que dialoga com os professores, com a educação. Em relação ao problema de ser prejudicado, só vai ser cortado depois que for avaliado. Se o prefeito entrar com a ADIM, né, ele vai ser cancelado após a encaminhamento final do juiz. Né? Então, não terá prejuízo. É isso. Vereadora Yara.
Senhor presidente, essa iniciativa do projeto do prefeito em readequar a jornada é porque a Prefeitura de Sorocaba, desde que nós votamos na Câmara Federal o piso salarial nacional, o piso é vinculado a uma jornada que não era obedecida pela Prefeitura Municipal. Precisava de acertos desde sempre. E os professores até acreditam, os profissionais da educação, que vão receber o atrasado. Isso vem a partir da legislação do Fundeb, depois a lei específica que criou o piso salarial nacional vinculado a uma jornada, que a Prefeitura de Sorocaba não obedecia. Estranhíssimo uma prefeitura como a nossa passar tanto tempo... Sim, como assim nós ganhamos? Sim, os professores, sindicato, todo mundo teve que entrar na justiça desde sempre para que a prefeitura obedecesse. O caso da educação física e artes, vereador Renan e vereador Dini, é uma reivindicação antiga, porque nós poderíamos, inclusive, ocasionar a contratação de mais professores. E os professores que lecionam do primeiro ao quinto ano, eles são professores que eles têm que dar a educação física e a aula de artes, quando se pediria, e até se tivéssemos a escola de tempo integral, tivéssemos um professor de educação física específico para as crianças nessa faixa de idade, do primeiro ao quinto ano, e também o professor de artes. E que muitas vezes o professor que está dando aula não se julga preparado para isso, nós precisaríamos de especialista, o que eu concordo absolutamente. É uma reivindicação muito antiga, tem duas correntes, mas venceu na rede, que deveríamos ter também os especialistas. Então, se você me permite a parte... É que ele não está criando disciplina nova, essas disciplinas já existem. Mas não pode ser incluída na grade pela Câmara, pelo Legislativo. Mas isso é outra conversa. Você está falando de educação física, nós não temos nem médico para fazer avaliação de educação física. Eu fiz um projeto, também foi aprovado. Sim. Eles pararam de dar aula de educação física, só jogavam dama. Eu tive que cancelar meu projeto. Não tem quem faça avaliação. Daí o que eu pedi para o ex-prefeito, que era o... O que está absolutamente correto isso. O deputado agora, federal, né, pela segunda vez... E só me enganaram, não puseram nenhum médico para fazer a avaliação das crianças. Daí morreu gente no Aquiles, morreu lá no Zó do Ar, no... Aquele desculpe o nome, eu esqueci agora. Lá na região sul. Morreu crianças porque não tinham condição de fazer educação física. E daí os professores vieram e falaram, Martinez, ou você tira a lei, ou a gente para de dar aula, vamos jogar só dama. E botão, porque não tem avaliação. Mas você revogou, né? Não, revoguei. Eu revoguei, Yara, de medo. Também tentaram fazer isso da Várzea, também deu certo. É por isso que nós precisaríamos dos especialistas na rede, os especialistas, um professor. Eu revoguei, Renan. Tem o conhecimento, professor de arte, seria extremamente importante. Pode pegar essa lei, você vai ler, sim, que eu fiz justamente quando morreu duas crianças, uma no Aquiles. Você imagina que não dá para deslocar um médico em cada escola para fazer o exame nas crianças? Não, isso se fazia antigamente? E o meu projeto ainda permitia que se fizesse avaliação em centro de saúde, em postinho. Claro. O médico poderia fazer. Nem assim, presidente do sindicato, eles aceitaram. Começaram a boicotar e falar para todos os pais que o Martinez não deixava dar aula de educação física, quando não foi verdade. Você sabe disso, França, o que eu sofri com isso daí, querendo poupar a vida. Hoje, o Renan tem uma boa ideia, entendeu? É uma reivindicação da rede. Mas será que vai ter a avaliação que eu pedi? Claro que não. Sim. O que eu defendo aqui é que o vereador Renan não criou nenhuma disciplina nova. Ela já existe na rede, é disciplina de artes e educação física, tem especialista... Não, eu sei, vereador. Vamos terminar a conversa aqui, já está sendo tratado um acordo entre o vereador Renan... O sindicato, o presidente Dini, eu gostaria de participar dessa discussão, porque acompanhei nos fóruns de educação sempre essa reivindicação, especialistas também para os alunos do primeiro ao quinto ano, primeiro ao sexto ano, para que eles tenham esses especialistas. Como não temos mais escola de tempo integral, Sorocaba andou para trás na cidade, Sorocaba andou para trás com relação a isso, não temos isso. Mas se essa questão puder ser negociada... Se o senhor concorda,
senhor concorda em acatar o veto do prefeito e fazer a negociação. Vereador Yara, eu, na verdade, estava convencido de derrubar o veto e que a justiça decida. A questão da HTPC, como o Martinez falou, com Vênia ou Martinez, mas não concordo, porque isso aí já foi sancionado. É que o problema era justamente com as horas... É só a questão da disciplina. As horas de atividade que não era correto na jornada. Exatamente. Mas assim, o vereador Fernando Dino, nosso presidente, goza de crédito comigo, porque o vereador, até hoje, tudo que se comprometeu tem honrado no sentido de levar as demandas do povo sorocabano até o seu estandar. Então eu vou acatar a sugestão de Vossa Excelência, mas saiba, Vossa Excelência, do tamanho da responsabilidade, porque são, salvo engano, Salatiel, são mais de 3 mil professores na rede? São mais de 3 mil professores na rede, e essa questão foi construída juntamente com toda a diretoria do Sindicato de Servidores, com a anuência dos professores da rede. Então, nós vamos acatar o veto, com o compromisso de Vossa Excelência, ajudar nesse debate. O meu comprometimento com Vossa Excelência e com todos que o senhor representa é de que nós vamos imediatamente começar essa construção, os estudos, e estarei acompanhando. Encerrada a discussão? Em votação, então, encaminhamento sim. Encaminhamento sim, por orientação do autor. E, vereador, eu só quero dizer ao senhor que a grandeza e a envergadura do vosso mandato reflete aqui nesse legislativo. Vossa Excelência tem crédito comigo. Que abra o painel. Reneu. A justificativa de voto, vereador Renan. Votos conforme negociado aqui com o sindicato, com os autores, caminho voto sim pelo veto. Justificativa de voto, votei sim, porque educação física até apoio, eu voto a favor. Mas artes, do jeito que hoje a esquerda... Meu Deus do céu, o que ele entende por arte, presidente do céu. É homem nu. É homem nu e criança. Meu Deus do céu. É violação de animais. Só encaminhamento de voto. É exploração do negro. Isso é arte. Fora. Só encaminhamento de voto. Querem encher nossas escolas com essas pessoas com ideias aberratórias do que é arte. Só encaminhamento de voto, vereador. Já. Não, é sim, é sim. Vereador Hudson Pessini. Só encaminhar o voto do PMDB, depois desse exercício. Vossa Excelência acredita mesmo nessas coisas que o senhor fala ou é só por... Vereador, vamos só encaminhamento de voto e depois abriremos o debate. Obrigado, vereador Renan. Vereador Hudson Pessini, encaminhamento de voto. Parabenizando o vereador Renan, vereador e o presidente Dini, pelo exercício de política aqui presenciada, é isso que a população quer ver, esse nível de debate. Então, o PMDB encaminha voto sim ao veto. Vereador Pastor Apolo, o voto. Vereador Pastor Péricles Regis, o voto. Vereador Engenheiro Martinez, o voto. Pastor Luiz Santos, o voto. Vereador Silvano Júnior, o voto. Vereador Fausto Pérez. Senhor presidente, eu voto sim ao veto. Vereador Rafael Militão. Só justificativa de voto, eu ia exatamente pedir a anuência do vereador Renan para que fosse feito exatamente o que foi feito agora. Parabéns, Renan, se tratando de educação física, né, não preciso nem falar a importância que tem, né, mas também, não, sou a favor da arte, claro, pô. Mas eu queria agradecer, Renan, por você ter ouvido a experiência do vereador Martinez e do vereador Dini, presidente. Parabéns. O voto, vereador Anselmo Neto. Vereador Péricles Regis. Vereador Irineu Toledo, o voto. Vereador Pastor Apolo, o voto. Vereador Vitão do Cachorrão, o voto. Vereador Silvano Júnior, o voto. Vereador Silvano Júnior. Vereador Vitão do Cachorrão. O encaminhamento do autor é sim ao veto.
O encaminhamento, sim, Vitão. Encerrada a votação. Por 19 votos assim, fica acatado o veto. Veto total, número 3/2019, é o projeto de lei 155/2018. Cria o regime de escala especial de trabalho para servidores operacionais de tratamento de água e esgoto do SAI. Em discussão. Presidente. Senhor presidente, vergonha o quê? Vergonha o quê? Oh, senhor presidente, esse do SAI, também já pedi para o sindicato, porque a gente está remunerando feriado, aliás, ponto facultativo, e mudando a tabela. A emenda é minha mesmo. Eu acato o veto, porque eles vão, e o Ronald vai mandar de lá para cá um projeto limpo, sem emenda, que infelizmente eu coloquei emenda e daí ficou inconstitucional. Eu acato a escala. Quero. Viu, Renan? Voto sim. Ele vai mandar de lá para cá. Tá? O encaminhamento é o voto sim. Peço quebra o painel, encerrada a discussão. Peço quebra o painel. Quero parabenizar também o sindicato que tem participado ativamente aí das nossas discussões e mostrar que nós estamos atentos e as divergências elas serão respeitadas, mas procuraremos sempre aí procurar as convergências. Ao voto, o encaminhamento é o voto sim. Vereador França, o voto. Vereador Fausto Pérez, o voto. Vereadora Fernanda, o voto. Vereador Hudson Piscine, o voto. Vereadora Yara Bernardi, o voto. Vereador Rafael Militão, o voto. Vereador Renan Santos, o voto. O encaminhamento é o voto sim. Vereador Rafael Militão, o voto. Vereador Pastor Irineu Toledo, o voto. Encerrada a votação. Fica acatado o veto por 19 votos. Veto parcial número 4/2019 do Executivo. Organiza a estrutura administrativa do Serviço Autônomo de Água e...